E a vida, o que é te calar, meu irmão? Ela é a batida de um coração. Ela é uma doce ilusão. Eu, há quem fale que a vida da gente é um nada no mundo. É uma gota, é um tempo que não dá um segundo. Há quem fale que é um divino mistério profundo. É o sopro do Criador numa atitude repleta de amor.